E hoje é dia de trivia. Quando aí vocês vão perguntar o seguinte: qual é a diferença do trivia? Porque tem o Trivia Night e o Quiz Time, né? A diferença fundamental que tem entre os dois é que o trivia eu vou ter sempre por opções para vocês na tela. E o quiz não. O quiz é uma pergunta e que a gente vai discutindo. As perguntas do quiz, como do trivia, do de hoje. É só uma desculpa para a gente entrar num assunto com um pouquinho mais de informação. Então vamos começar com Trivia Night. A primeira pergunta de hoje é a seguinte. O som do Quiz Time. Biscayne Bay é um nome que tem como origem Baía Vizcaína, Prefeito Henry Biscayne, Biscayne River. Ou Cayman Pass. Difícil? Faça os seus comentários. O que vocês acham? Vamos primeiro começar lá por baixo. Cayman Pass? Não é, não. Tá? Biscayne River? Eu não sei nem se existe. Prefeito Henry Biscayne? Eu confesso para vocês que não sei nem se existe o Henry Flag, mas o Henry Biscayne não existe e foi uma pegadinha minha. Na verdade, o nome Biscayne Bay tem origem que no nome original dessa baía, que essa baía, vocês se lembram que na verdade os primeiros colonizadores da Flórida eram espanhóis e muito vinham de Vizcaya, de Biscaya, tá? Que era a baía Biscaína. Tá? E de Biscaína virou Biscayne. De Biscaína virou Biscayne. É pela origem espanhola. E vocês têm que lembrar muito nessa, principalmente aqui nessa região que envolve Miami, muita coisa em Tampa, muita coisa em San Agustín. A gente tem ainda sente uma forte influência espanhola historicamente para a gente aqui. Em tempos normais, eu não estou falando em tempos de pandemia, Miami é a capital mundial dos cruzeiros, atendendo anualmente qual número de passageiros? 1 milhão de passageiros? São 2 milhões de passageiros? 3,5 milhões de passageiros? Ou 5 milhões de passageiros que são atendidos em Miami, no Port of Miami? Em tempos normais, qual é o número anual de passageiros do Porto de Miami? Quem achou que era 1 milhão, 1 million, tá errado. Quem me falou assim, 2 milhões, tá errado. Daí tá entre 3,5 e 5, tá? Então eu vou falar para vocês já que 3,5 é. Porque o número aqui em Miami é de 5 milhões anuais em termos de passageiros, né? Anuais no Porto de Miami, numa fase normal. 5 milhões de passageiros. Por isso que Miami é a capital mundial dos cruzeiros. Só que tem uma coisa fantástica e importante. O segundo lugar no mundo é Port Everglades, que é o porto de Fort Lauderdale, que está a menos de meia hora de carro um do outro. Então, isso que é importante, tá? São 5 milhões de passageiros anualmente no porto de Miami, no Port of Miami, e no Port of Everglades de Fort Lauderdale, são outros 4 milhões. São outros 4 milhões. Isso em um mercado mundial de 30 milhões de passageiros. Ou seja, num ano normal, praticamente um terço dos passageiros de cruzeiro do mundo estão vindo aqui no sul da Flórida. É uma indústria muito importante para a gente. Ok, então já fomos em duas perguntas do Trivia Night. Vamos para a terceira, que é uma terceira é geral sobre Flórida. E essa também é um pouco mais de geografia. A Flórida é conhecida como Sunshine State, mas também poderia ser chamada de Water State. Aqui a gente tem muita água. Tem água demais. Quantos lagos
são contados aqui no estado da Flórida. Eu acho que, na verdade, a Flórida devia ser chamada de esponja, tá? Porque a gente é como uma esponja. São 1.239 lagos, são 2.500 lagos, são 7.700 lagos, ou são 8.200 lagos. Quantos lagos nós temos aqui no estado da Flórida? Vamos então para as opções. Não, não é o 1.239. 2.500 lagos? Não, tá vindo ainda. Então tá entre os 7.700 e 8.200, né? Então eu vou dizer o seguinte, que o 8.200 é... E que sim, a resposta correta é 7.700 lagos. E é o seguinte... Por que, que a gente fala que Flórida devia ser the Water State, né? São 7.700 lagos, tem 11 mil milhas de rios, 700 fontes de água doce. Isso é muito legal eu mencionar para vocês. Isso é importantíssimo, principalmente na área central da Flórida, tá? Porque ela começa daí a deixar de ser uma esponja e ficar com a rocha mais dura, né? E com o solo mais duro. E você tem ali a condição de ter fontes naturais. E as Florida Springs, que ficam ao redor ali da região de Orlando, são imperdíveis. Na parte marítima, a gente tem duas costas, né? A costa leste e a costa oeste da Flórida, são 2.276 milhas. Mais ainda, para falar ainda de costa e de água, a gente tem que lembrar que a cidade de Fort Lauderdale é conhecida como a Veneza americana, porque ela tem mais de 165 milhas de canais navegáveis. Então vamos para a quarta pergunta, e agora a gente está entrando no nosso reino mágico, vamos entrar na Disney, e as perguntas agora de 4, 5 e 6 são perguntas Disney. Vamos para a quarta pergunta do Trivia Night. Quão grande é o Walt Disney World Resort em comparação com o Disneyland Resort na Califórnia? Daí vocês... tem que me falar se tem o mesmo tamanho, se o Walt Disney World Resort tem o mesmo tamanho que o Disneyland Resort de Anaheim, se o Walt Disney World Resort é 20 vezes maior que o Disneyland Resort, ou que vocês vão dizer o seguinte, não, o Disneyland Resort lá na Califórnia é maior do que o Walt Disney World Resort aqui na Flórida, e se ou se é... O Walt Disney World Resort é mais de 100 vezes maior do que o Disneyland Resort na Califórnia. Bom, vamos então pelas opções, né? Seria do mesmo tamanho? Eu vou pular para dizer assim, será que a Disneyland na Califórnia é maior? Não. Então ela pode ser ou 20 vezes ou 100 vezes maior. Seria 20 vezes maior? Não, a Walt Disney World tem uma área 100 vezes maior do que a Disneyland. Aqui ó, 100 vezes maior, deixa eu dar o barulhinho de correto. 100 vezes. Walt Disney certa vez comentou, na Flórida temos algo que nunca pudemos aproveitar na Califórnia, a bênção do tamanho. Você consegue colocar todo o resort da Califórnia dentro do Epcot. Apesar do ser 100 vezes maior, o tamanho que a Disneyland ocupa no meu coração é tão grande quanto. E você tem que lembrar que a Disneyland, ela ficou circunscrita numa cidade e eles fizeram milagres lá. Não imagine que você vai na Disneyland ou no Disney California Adventure e se sente num lugar pequeno, muito pelo contrário. Quinta pergunta do Trivia Night, do ponto a ponto, também é sobre Disney. Qual é a atração mais rápida no Walt Disney World Resort? Seria a Space Mountain? Ou não? Vamos para o Epcot e seria o Test Track? Não, vamos para o Disney Hollywood Studios. Talvez seria a Rock and Roller Coaster? Ou seria o Tower of Terror?
Qual seria a atração mais rápida do Walt Disney World Resort? Vamos agora para as opções. As opções da quinta. E era o Test Track. Agora eu coloquei direto aqui, mas até pelo tempo. O Test Track é a atração mais rápida. Deixa eu... O Test Track, porque é o seguinte. A Rock Roller Coaster. Tá? A Rock Roller Coaster, ela tem... conta com a maior aceleração, porque ela vai de 0 a 60 milhas por hora em 2,8 segundos. Mas é a Test Track que tem a maior velocidade, que tem uma velocidade máxima de 65 milhas por hora. Sexta pergunta do Trivia Night. Walt Disney fez uma viagem de quase 2 meses, praticamente 2 meses, pela América do Sul e passou pelo Brasil. Que ano foi isso? Foi em 1938? Foi 1939? Foi em 1940? Ou foi em 1941? E vou voltar com o painel aqui e dizer o seguinte. Foi em 1938? Foi em 1939? Então, deve ter sido em 1940? A resposta certa é 1941, como a grande maioria comentou. Foi uma época muito difícil para o Walt Disney, porque estavam vendo todas as greves, a famosa greve no estúdio. E ele estava perdendo um pouco do juice criativo dele, e ele resolveu acatar uma sugestão que começou com o Rockefeller, e hoje teve alguém comentou Rockefeller aqui, aquele milionário americano, junto com o governo americano, eles estavam buscando... o Rockefeller, na verdade, estava com bastante atividade na Venezuela e atentou que... a América do Sul estava sendo assediada pelos alemães, pelo eixo, e que seria muito importante os Estados Unidos buscarem uma atividade também de envolvimento cultural para trazer a América do Sul para o lado dos americanos. Tá? Uma das coisas que fizeram, e talvez uma das grandes ações, foi promover a viagem do Disney e toda uma equipe. Não foi só o Walt Disney e a Lillian, a esposa. Veio toda uma equipe que vieram com uma missão de preparar uma pesquisa para criar filmes que aproximassem os Estados Unidos da América do Sul. Eles fizeram um caminho totalmente louco. Eles saíram de Los Angeles, eles pararam em New Orleans, depois pararam em Miami. De Miami eles foram, isso no avião, é claro. De Miami eles vieram até San Juan, Porto Rico. Daí eles fizeram um voo entre San Juan do Porto Rico até Belém do Pará. E desceram em Belém do Pará. Tá? Eles desceram em Belém do Pará e o Walt ficou num hotel. Disse que no hotel tinha uma banda tocando. E disse que eles detestaram a banda. A banda era muito ruim, a orquestra. Mas que de repente a banda tocou Aquarela do Brasil, do Ari Barroso, que era uma música contemporânea naquela época, era uma música de 1938, e o Disney se apaixonou pela música. Daí eles ficaram 1 ou 2 noites, saíram de Belém, fizeram uma parada de abastecimento em Barreiras, na Bahia, e foram para o Rio de Janeiro, onde eles passaram 10 dias. Tá? Eles ficaram 10 dias no Rio de Janeiro. Boa parte da equipe ficou no hotel Glória, tá? E o Walt e a esposa ficaram no Copacabana Palace. O período que eles passaram no Rio de Janeiro foi um período extremamente intenso em termos de atividades, festas, tudo. Mas foi assim, como eles estavam muito novos e frescos na viagem, eles aproveitaram bastante a influência do Rio, tá? E do Brasil lá. E o Walt foi no cassino da Urca, tem inclusive fotos dele na praia, tudo, ele aproveitando bastante. Ele foi no cassino da Urca, e no cassino da Urca ele conheceu o Ari Barroso e ouviu a música de novo, e por isso eles fizeram um curta. O que é interessante é que tem gente que diz que
que ele, o Selby tem, na verdade, toda uma pesquisa. O Selby Pegoraro, que é nosso amigo que de vez em quando está aqui no grupo, tem toda uma pesquisa sobre essa viagem aqui. E o Selby me comentou que, apesar dos livros não comentarem muito, de que ele teria, o Disney teria ido passar 2 dias em São Paulo e aproveitar para fazer a estreia, o van premiere do Fantasia lá. Isso o Selby disse que viu o registro disso. E existem outros que dizem que talvez ele teria passado por Curitiba, mas não foi isso. O que, que aconteceu foi que depois ele passou em São Paulo, voltou ao Rio. Do Rio eles pegaram um avião, daí eles ficaram em Buenos Aires 1 mês. Entre o Rio e Buenos Aires fizeram uma parada técnica em Porto Alegre, só para abastecer o avião. Daí ele seguiu para Buenos Aires. Em Buenos Aires ficou um mês lá no hotel Alvear. E eles de Buenos Aires ele foi para Montevideo. Tal. O que aconteceu nessa fase argentina? O pai veio a falecer. E isso abalou, junto com a melancolia, que é tão normal do Buenos Aires, né, que é uma cidade melancólica, no melhor sentido da palavra, é melancólica, juntou isso com a notícia ruim. Eu estou trazendo tudo isso porque, como a gente estava falando de Disney Plus. No Disney Plus existe uma série de documentários e eu queria destacar para vocês um documentário que vocês não podem deixar de assistir. Se vocês tiverem uma outra maneira de assistir agora, eu acho que é imperdível, é lindo e para nós brasileiros é muito bonito. Ele é muito bonito, se chama Walt and El Grupo, tá? The Untold Adventures, conta toda a história dessa viagem com cenas fantásticas do próprio Walt brincando de ser gaúcho, né, um gaúcho argentino, cenas deles no Rio de Janeiro, cenas inclusive de recepção no Cassino da Urca, no Chile, no Uruguai, é fantástico. Então eu acho que vale a pena vocês anotarem isso aí, porque se não tem agora a opção de assistir agora aí, nesse momento, esperem para o Disney Plus, que no Disney Plus vocês vão poder assistir, dentre vários outros, que eu já inclusive recomendei aqui o The Boys, que é a história do Sherman Brothers, tá? Esse é fantástico também, mas esse bate para a gente muito, de uma maneira muito especial, como eles trataram bem da vida deles no Brasil, tá? É muito legal.